Então esse lado aqui já está desmontado, já tiremos o cubo, então analisamos terminal, beleta, bucha do amortecedor gasto, pivô gasto, ó a folga que está aqui, dá para pegar a matraca, a folga que está aqui, o de baixo também tá com menos folga, mas a bucha lá já acabou. Galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Dicas do Mecânico. Tô aqui com o Mecanicão Mirim, matraca. Tá ligado, galera? Já deixa seu like aí, inscreve no canal e ativa o sininho que eu tava trabalhando, por isso que eu tô com a cara suja. Galera, e já fica aí, já pega a pipoca, hoje nós vamos estar fazendo um vídeo sobre o que, matraca? Não é HR com barulho na suspensão. Então fica até o final que vocês vão ver por que a HR faz aquele barulho de batida quando passa na lombada ou na buraqueira, parece que tá desmanchando tudo. Esse aqui é um Volkzinho, nós também vamos fazer vídeo dele, mas não nesse vídeo vai sair. Então, vamos pro vídeo. Bora ver por que essa HR tá fazendo barulho na suspensão. Bora! Então esse lado aqui já tá desmontado, já tiremos o cubo. Então analisamos terminal, beleta, bucha do amortecedor gasto, pivô gasto, ó a folga que tá aqui, dá para pegar a matraca, a folga que tá aqui, o de baixo também tá com menos folga, mas a bucha lá já acabou. Agora vamos lá pro outro lado. Então, agora o que nós vamos analisar aqui? Nós vamos estar analisando primeiro o pivô, terminal não tá com folga, beleta, dá para mostrar aqui, matraca, o jeito que a borracha aqui já estourou. Amortecedor também, a borracha daqui não tá que nem o lado de lá, mas também já tá toda deformada aqui. Bandeja, ó, aqui ó, perdeu já a porca aqui, a porca aqui vai na ponta desse eixo e a bucha gastou. Ó lá, pega a folga lá, matraca. Ó. Só pra cima e pra baixo. Tá dando pra focar na folga? Deixa eu levar o celular aqui perto, matraca não tá conseguindo focar. Tirar aqui esse para-barra aqui. Ó, a bucha toda estourada. Aí aqui fica, quando bate na buraqueira, isso aqui faz um barulho absurdo. Bucha da bandeja também, inferior também, tá ruim. Pivô, como pode ver, já tá com marca de desgaste, mas nós vamos estar vendo a folga que ele tá. Agora eu vou passar aqui pro matraca. Segura aqui, matraca. Tá ligado? Passe pra mim. Ó. O pivô de cima não tá tão gasto. Agora o de baixo. Matraca, passa para esse outro lado aqui. Agora o matraca vai focar aqui na folga do pivô de baixo. Tá dando para pegar, matraca? Só pra baixo e pra cima. Ó. Então esse pivô tá quase caindo, tá quase saindo da roda, desmontando a roda, caindo na rua. Então agora o que nós vamos fazer aqui? Nós vamos estar trocando bandeja superior, bandeja inferior completa. No caso já tá aqui, bandeja de cima, a bandeja de baixo. Vamos estar trocando beleta também, já tá ali. Bucha do amortecedor. E vamos dar continuidade. A bandeja de cima, que nem viu, já está bastante gasta. O matraca foca aqui do lado, não. E eu vou forçar, matraca. Pega assim, pega nessa região aqui. Deu para pegar aí a... Ela dá uma balançada pra baixo e sobe. Tá muito gasto, então vamos tirar ela fora também. Vamos tirar ela fora e já nós voltamos. Mas antes que nós dar uma pausazinha, também vamos ressaltar, essa bandeja aqui também já foi soldada. Em alguma parte ela quebrou aqui, em alguma ocasião fizeram a solda. O terminal não tá com folga. Aqui, ó a folga. Lá embaixo chega, dá uns pulinhos, ó. Dá para pegar a folga que tá. Aqui na parte da frente então, mostra. Com essa folga aqui vai comer pneu também. Vai gastar pneu mais rápido. E não é legal o preço que o pneu tá, né, matraca? Tá gastando pneu rápido.
Nós analisamos também a bucha do estirante, não tá ruim. Então o foco maior é esse. Vamos focar na bandeja, que é o que nós vamos estar eliminando esse barulho de batida que tá na buraqueira. Então agora nós já desmontamos aqui a manga de eixo, tiramos o cubo fora. Agora, para tirar essa bandeja fora, nós já tiramos a barra de torção lá. Soltemos os 2 parafusos da bandeja, que fica um aqui e a outra aqui. Agora essa bandeja do lado direito da HR, que é bongo, que do lado direito fica o que? Fica o tubo do intercooler. Só que para me tirar ela, o eixo vai bater ou na ponta do amortecedor ou no intercooler. Então para essa bandeja sair, tem como sair? Tem como sair. Se soltar essa porca aqui do amortecedor, baixar o amortecedor para baixo, a bandeja sai. Para quem já sabe trocar, faz isso com facilidade. Mas para quem está se aventurando fazer a primeira vez uma trocazinha de bandeja e tenta tirar ela e não sai, vai ficar com dificuldade. Então a dificuldade para estar sendo sanada é essa. Vamos estar baixando o amortecedor para baixo, tira a bucha, sobra o espaço para a bandeja estar saindo fora. Agora tirando essa, coloca a outra e volta o amortecedor para o local. Vamos estar tirando agora a de baixo e já nós voltamos. Agora, para estar tirando a bandeja de baixo é simples. Tirou os 2 parafusos do estirante. Esse parafusão aqui, ó. Quando você for tirar, sua primeira vez que você for tirar, você faz uma marcaçãozinha. Faz uma marcaçãozinha em 2 pontos. Você faz uma marcaçãozinha em 2 pontos para quando você tirar esse eixo, colocar ele da mesma forma. Colocou ele da mesma forma para não perder a cambagem. Aí você, depois que você apertou tudo, você leva para fazer alinhamento. Agora vamos estar tirando ele fora. Então galera, agora nós vamos pôr uma dica rápida sobre apertar a bandeja. Essa aqui é a bandeja velha. Então vamos supor que essa bandeja está no carro. Aí eu vou apertar ela. Se eu apertar assim, foca aqui nessa região da bucha, matraca. Se eu apertar ela para baixo, quando eu forçar, a bandeja vai girar sobre a bucha e vai ficar forçando a bucha para partir prematuramente. Então, o que é o certo? O certo é o que? Você instalou a bandeja, não aperta ela, deixa solta, montou, colocou a barra de torção, regulou. Colocou a manga de eixo, você coloca o macaquinho aqui de baixo, ou apoia ou desce o carro sobre o pneu, com o peso do carro sobre a suspensão, aí você aperta a bandeja, porque aí você apertando a bandeja, na posição dela de trabalho, então ela não vai ficar sobrecarregando o peso aqui na bucha, fazendo uma torção na bucha para poder partir ela cedo. Então agora nós vamos estar fazendo o que? Vamos fazer toda a montagem, colocar o peso sobre a roda e vamos apertar o parafuso da suspensão. Já demos uma pausazinha aqui. Pra quê que nós demos essa pausa? Porque também são filhos de Deus, né, Matraca? Mostra aí. Não mostra que é só bolacha creme-cá, que é o que dei pra hoje. Vamos ser felizes com isso. Teremos aflições, mas vamos ter de bom ânimo. Essa é bolacha e Coca-Cola, é o que tem pra hoje. Então vamos que vamos. Coca-Cola é o lucro. Nós demos uma pausazinha no vídeo aqui para comer nossa bolacha e beber nosso refri. Mas então, HR doida na estrada, batendo, chucaiando, parecendo uma vaca com chucaia, batendo muito nos buracos. Pode ser isso, principalmente pivô. Pivô quando tá gasto, pivô e beleta, faz um barulho insuportável. Então, como você viu, pivô ruim, bandeja. A bandeja não em si não estava ruim, mas como a bucha estava ruim, o que é que nós faz logo, Matraca? Troca logo tudo, porque é Troca tudo, prático. A gente ganha o dinheiro, o cliente fica feliz e fica todo mundo feliz. Então, o Matraca velho tá comendo aqui, se brincar ele não deixa pra mim. Então agora vamos pro vídeo. Galera, agora nós já terminamos de trocar tudo, troquemos a bandeja superior, bandeja inferior. Agora o que acontece? Agora nós vamos, tá tudo apertado, subimos a suspensão para apertar a bandeja de baixo. Agora nós vamos estar colocando o pneu e serviço concluído. Então agora vai acabar aquele batição que tinha esse carro.
Então, galera, esse foi o motivo da garra estar com aquele barulho. As bandejas com as buchas gastas, pivô, tava terminando de cair, beleta, não tinha mais borracha, tava uma salada só. Então, tava todo se divertindo, era uma cantoria só, era um batuque só, hein, Matra? Todo E o mundo Matraca, tava- velho, depois da guerra, como é que ele tá com a cara? Também não se esqueça, passa lá no canal do Matraca, assista o vídeo dele trocando o pivô. Tá na descrição. Que descrição que é, rapaz? Vai lá no canal Dica do Matraca Só diesel. e assista o vídeo dele tocando pro jogo. Então, para você que nos assistiu até aqui, muito obrigado e isso aí, apaga. Valeu!